toda a gente ao arrancar o empate. E atenção do Petro, detalhe, o remate! Olha o remate! Já o tinha feito para a Taça de Angola. E hoje volta a aparecer novamente ele, abrir o marcador, camisola 10, Jaime Pedro, quem é? É Manguxi. E enquadrado com a baliza, a desferir um remate, que o Tatal não teve hipótese. Bola, Beck, vamos fazer vinga, Chori. Agora nós temos a bola de Isagai. Vamos por aí, vamos ter a manda. Outro.